No que se refere à desoneração da folha, nós o que fizemos? Tiramos lá, Rigoto, tiramos da folha o sistema S, tiramos o salário educação e, inclusive, fizemos uma solução que eu acho boa, já que a CPMF ela ia acabar, o que nós pensamos? Vamos fazer uma contribuição semelhante, ou seja, com o mesmo fato gerador, ou seja, movimentação financeira, para financiar a Previdência. A Previdência. Porque nós entendemos que a Previdência Social tem que ter fonte segura para que possa desonerar a folha. Uma fonte segura diretamente atribuída à Previdência Social. E aí, nós, na medida, chama contribuição com previdenciária compensatória. Ela é 100%, não tem nada de saúde. A solução que temos é diferente. Ela era toda para a Previdência e era compensatória, ou seja, carga tributária zero. Zero. Quer dizer, hoje, se essa ideia for implantada, não tem carga adicional nenhuma, porque tudo que for arrecadado será deduzido da contribuição patronal. Ou seja, se a cada ponto percentual da contribuição, nós sabemos, que representa cerca de 3,8 bi, para nós reduzirmos a contribuição patronal de 20 para 10, nós teremos uma contribuição previdenciária compensatória, que vai incidir sobre a movimentação financeira, de 0,38, que é o mesmo valor que havia antes. Porém, a sociedade não estará pagando mais imposto, não. A carga tributária não terá alterado, não, porque ela é compensatória. Aquilo que aumentou para a Previdência Social diminui, ou seja, nós trocamos uma fonte ruim, porque tem efeitos colaterais negativos graves, que é a folha excessivamente onerada, por uma boa, porque a CPMF tinha aspectos positivos, a incidência sobre movimentação financeira. Então, o que a PEC 31 faz? Tira salário de educação, tira sistema S e tira 10% da folha. Ou seja, tem uma redução muito mais acentuada do que a PEC do governo propõe. O governo propõe hoje que vai reduzir até 14%. Nós propomos reduzir para 10%, além de limpar, inclusive, a contribuição do sistema S, que vai ter um período de vinculação. Ela vai decrescendo 0,5% ao ano, vai ter um período, não me lembro, de 10 anos de vinculação, e depois discute-se no orçamento, etc. Então, essa é uma solução que lá está. No que se refere à administração tributária, já falei. No que se refere à questão do ICMS, eu acho, Rigoto, que nós vamos tentar aqui fazer a transição. Acho que para mudar o ICMS, todos os envolvidos têm que se sentir seguros, têm que ter as suas salvaguardas. O governo gastou um ano discutindo com o Confas. Claro, o Confas queria suas salvaguardas. Eu entendo que, se nós não dermos salvaguardas para todos, a única parte que tem que ser bastante detalhada é a transformação do ICMS de um tributo estadual com normas estaduais para um tributo estadual com a norma nacional. Para isso, você tem que assegurar, inclusive, aqueles que já investiram, com as regras de então. Então, você tem que dar segurança ao investidor, tem que dar segurança aos estados, todos têm que ter sua segurança. Eu acho que um certo detalhamento é importante para fazer uma transição origem-destino, que não pode ser completa, o sistema misto deve ser mantido, não sei se em 2, se em 3 ou em 4. Eu, pessoalmente, acho que seria o ideal uma transição para até 3% do ICMS na origem. Depois, se for o caso, se tiver tempo, falo por quê. Mas isso é importante. Acho que a guerra fiscal tem que acabar, não existe guerra fiscal boa. A diferença, existe uma diferença entre guerra fiscal e incentivo fiscal. Se nós tivermos normas nacionais, o incentivo fiscal pode voltar. É um instrumento bom em determinadas circunstâncias. Mas como as normas são estaduais, qualquer tentativa de incentivo fiscal resvala para a guerra fiscal, porque o outro estado reage. Mas com normas nacionais, como foi no passado, o ICMS na época da ditadura era só na aparência um tributo estadual. Na verdade, nenhum governador
ia se meter a besta de contrariar o governo central. Aliás, os secretários da Fazenda eram nomeados pelo governador nomeado, depois aprovados pelo ministro da Fazenda. Então tinha incentivo fiscal, um Estado dava, os outros não. E isso pode voltar. Mas eu acho que tem que ser uma coisa muito controlada. Não pode ser porque um Estado quer, mas porque o interesse nacional de incentivar uma região, portanto as outras não, e só determinados produtos onde é vacacionado, etc. Então o ICMS, dessa forma que está lá, não acaba com a possibilidade de incentivo fiscal. E, portanto, não tem tanta preocupação com fundos, essas coisas. O instrumento continua existindo, então não tem que compensar com o Fundo de Desenvolvimento, que, aliás, eu acho bastante pífio o que está lá. Eu prefiro até manter o instrumento saudável do incentivo, como bem lembrou o Rigoto, que ele aplicou corretamente no Rio Grande do Sul. Acho que a desoneração das exportações faz parte do sistema tributário, sim, a remuneração do Estado que exporta. Defendo, como está na PEC 31, que não tem que ter compensação alguma. A Lei Candir é uma compensação de perdas. Não sei para que ter perdas. É muito melhor não ter perdas. Qual que deve ser? A solução que lá está é a seguinte: o Estado exportou, o exportador é ressarcido. Portanto, a exportação vai com carga tributária zero. Mas o Estado que exportou recebe instantaneamente, se for 3% o valor da operação interestadual, 3%. 3%. Pronto, já se estabelece. É 3%. Exportou, o Estado já sabe que terá 3%. Hoje, isso daria qualquer coisa como 9 bilhões, tá certo? No conjunto, pelo valor das exportações brasileiras. Muito mais do que os 5 ou os 3 e tanto que o governo quer dar, os 5 e coisas que os governadores querem dar. Mas não tem que ter critério nem nada. O Estado exportou, desse bolo que faz desse fundo, sai imediatamente para o Estado 3%. Ponto final. Não tem que discutir, não tem que nada. E o Estado que parar, que não compensar, não acolher os créditos exportador, não recebe. Ponto final. É igualzinho nas operações internas. Portanto, esse assunto tem que ser resolvido. Essa novela de crédito de exportação tem que acabar. E o sistema que nós propomos lá é esse. Exportou, tem 3%. Se não acolher o crédito, não recebe mais. Ponto. E o exportador não pode ficar nessa dependência. Portanto, depois eu poderia desenvolver outros temas, mas eu vou ficar nesses que são os mais importantes, os mais polêmicos. E queria dizer o seguinte: quanto mais debate, mais aperfeiçoa, sem dúvida nenhuma. Mas em algum momento nós temos que dar um ponto final. E eu acho que está na hora, até porque o nosso sistema constitucional é de sempre ter PECs, sempre aperfeiçoar, sempre. O momento é agora. Nós temos que, esse ano ainda, votar, nem que seja só na Câmara, de preferência na Câmara e no Senado, porque a pior reforma é reforma nenhuma. Nós estamos 10 anos nesse debate. O acúmulo já é suficiente para finalmente o Brasil ter a sonhada, adiada, espero que finalmente alcançada a reforma tributária.